no vídeo de hoje. Então, o que a gente consegue comprar com 100 dólares no supermercado no Canadá? É isso que a gente vai ver no vídeo de hoje. A gente tá assim, ó, quase sem nada pra comer em casa. E aí não tem que se preocupar como que vai levar isso no carrinho, né? Olha a inflação do Canadá, hein? Olha a inflação. Batata frita por um dólar. Cara, a política do Canadá de dar retorno, ela é maravilhosa. Então bora pra mais um vídeo. Hoje vai ser um desafio aqui no canal. No penúltimo vídeo aqui no canal sobre custo de vida, se você ainda não assistiu, corre assistir. Mostrei pra vocês todo o meu custo de vida aqui no Canadá. E também comentei sobre o custo de alimentação, que eu sei que vocês amam ir ao mercado comigo. Sempre tô gravando aqui pelo canal e os vídeos bombam. Eu ainda falei no vídeo assim, ó. A gente reserva uns 500 dólares pra alimentação, mas se a gente se regrar, a gente consegue ficar com 100 dólares por semana. E o vídeo de hoje vai ser baseado nisso. Vamos tentar ir no mercado e comprar com apenas 100 dólares. Então, o que a gente consegue comprar com 100 dólares no supermercado no Canadá? É isso que a gente vai ver no vídeo de hoje. E vocês vêm comigo. Bora lá. A gente tá assim, ó, quase sem nada pra comer em casa. Tá assim, ó, tudo pra acabar. Desde detergente, sabão de lavar roupa, até tudo de comida a gente vai precisar comprar hoje. E faz tempo que isso não acontece, porque eu tava sempre indo toda semana no mercado comprando bem pouquinho em pouquinho. E agora a gente vai ter que fazer uma compra um pouquinho maior. Então hoje a gente vai no Superstore e também vamos no Costco. Vocês vão comigo nessa. Se você é novo aqui no canal, já lembra de se inscrever aqui. Toda semana tem 2 vídeos. Quarta e domingo eu tô soltando aqui pra vocês. E também me segue lá no Instagram, @tamicadori. Por lá eu posto todo dia, em tempo real, minha vida aqui no Canadá. Então bora pro vídeo de hoje. Nervosismo de sempre, que é chegar aqui e lembrar se a moeda de 1 dólar ainda tá aqui. Mas como sempre, estava o depósito de 1 dólar. Agora podemos usar o carrinho e bora. Partiu compras. Partiu nosso desafio. Primeira lista da compra. Bananas. 79 a libra. Tudo isso? Não, não, não. Vai ficar podre. Segundo item, maçã royal gala. Olha, maçã gala. R$1,99 a libra. Só 3, porque a gente vai fazer torta de maçã. Canadá, o país que até dentro do supermercado, no brócolis, você encontra gelo. Agora, uma coisa que vai ser difícil, porque não é sempre que a gente tem que comprar. E aí, talvez, passe do orçamento. Detergente. Quer dizer, isso é amaciante. R$8,99, vem 3 litros. E aí, não tem que se preocupar como que vai levar isso no carrinho, né? Mas vamos lá, que ali já tem uns 10 quilos. Vocês pegaram cream cheese. E assim que o carrinho vai ficando todo amarelo, olha. Só com produtos da No Name, que é a marca mais barata. Isso aqui saiu R$2,50. Agora vamos pegar creme de leite. Leva desse aqui, whipping cream. Vai sair R$3,28 cada. Vamos levar 2. Olha a inflação do Canadá, hein? Olha a inflação. A mostarda sempre foi 1 dólar. Olha ali, 1,30. Vou levar muitos óleos para fazer muitos bolos de chocolate. 2 quilos de arroz, 4 dólares. Ó, isso a gente nunca tinha experimentado no Brasil, mas é maravilhoso. É uma crostinha assim de tacos que ela é crocante. Olha o lado bom do Canadá. Se você não sabe falar inglês, sei lá, acho que você também não sabe como falar polpa em inglês. Faço a menor ideia, eu também. Mas aí você lembra que o Canadá é bilíngue. Aí ele tem um lado em francês que fala polpa em inglês. Ixi, também fala polpa. A gente tá aqui comprando uns temperinhos. Devemos levar canela, cinnamon e páprica. E aí a gente queria levar pimenta. Só que olha isso, R$5,19. Tá, se levar desse aqui é mais barato, que já é moído. Sim, mas R$5,19. Na Dolorama a gente compra por 2 dólares e já vem no moedor. Não faz sentido nenhum. Ah, último ingrediente da nossa lista. Tá, qual que batata a gente comprou, frita. Que era McDonald's? Ah, era vermelha, eu acho. Essa? É, essa, porque eu sempre compro aquela lá. Não, eu comprei essa diferente. Juro pela minha vida que é essa. Eu acho que não é. Tem cebola picada por 2 dólares. 750 gramas de cebola. É bem picadinha. Eu levo também legumes congelados por 2 dólares.
e vamos levar quiabos congelados, que custa 5. Aí o Canadá acaba comigo, né? Isso aqui que era pra ter inflação, não tem. Batata frita por $1. Hector é viciado nisso. Coquinha, $2,19. Já foi mais barato, hein? Às vezes tá na promo por $1. Mas eu sou viciada nesse aqui, ó. Canada Dry. Refrigerante de gengibre. Por mim, eu levei daquele, não coquinha. Ele tem muito açúcar, muito doce. É zero caloria. Esse aqui é diet. A gente nunca tomou do zero. Então vamos tomar? Vim pegar limões. Esse chama lime, esse chama limão, que chama limão siciliano pra gente, né? E no caso, eu vou levar 2, porque aqui é vendido pela unidade. Cada um custa 78 centavos. Lá no trabalho eu uso muito esse aqui pra fazer drink, essas coisas. Eu acho maravilhoso. Eu acho bem diferente do limão siciliano do Brasil, na verdade. Sim, é um negócio assim que tu consegue comer puro, assim, sabe? Chupar limão, o limão nosso do Brasil. Eu faço uma careta horrível. Isso aqui dá pra tomar puro. Isso aqui vai dar pra 2 semanas, tá, né? Eu acho que vai dar uns 86. Vai dar pra 2 semanas, com certeza. Sim. E a gente ainda vai no corpo. Quanto você chuta? Eu chuto 66. 66? Uhum. Tá. Falhamos na missão. Deu mais de $60. Na verdade, já deu $100. Falhamos parcialmente na missão. E agora, bora pra casa. Ainda vamos no Costco hoje. E aí vocês viram que falhamos parcialmente pelo motivo que deu $98 a nossa conta. Mas o lado bom disso é que vai durar aí umas 2 semanas. E agora ainda vamos comprar frango pra mais 2 semanas. Só que o frango a gente vai lá no Costco. O frango deu o mês inteiro a última vez. É, a gente comprou 8 quilos de frango, deu o mês inteiro, verdade. E agora vamos lá no Costco com a gente então. Além de ir no Costco, a gente ainda vai dar uma passadinha na IKEA. Não sei se você bota nesse vídeo. Acho que assim, né? Sempre bom um vloguinho. Partiu! Pega o carrinho. A gente veio aqui na IKEA trocar os tapetes que a gente comprou por outras cores. E aí, do nada, nevando. Bem fraquinho, mas nevando. Cara, a política do Canadá de dar retorno, ela é maravilhosa. A gente chegou e falou, não gostei da cor, não deu match na minha sala. Não, troca. Tá escrito lá na notinha, 365 dias pra você mudar de ideia. Agora vamos pegar outro. Tudo isso? Tudo isso. Tá sentindo que você tomará por um apanhão. Você é um brasileiro muito danadinho, Hector. Não tinha o tapete. A gente tá voltando com o sol. E uma vela muito cheirosa. Não, a gente pegou um novo. A gente tá com um carro que é de aluguel, né? Então a gente tá pagando $14 a hora. O objetivo é correr o máximo possível agora no Costco pra conseguir fechar em 2 horas. Será? Não, não vai dar. Chegamos no Costco e a neve tá acompanhando a gente. Uma nevinha bem fininha. Eita, que tá engrossando essa neve. No Costco sem máscara? Caraca.
No vídeo de custos mensais eu mostrei pra vocês que a gente tem uma reserva para extras. 18 dólares vai ser tirado da planilha de extras, porque estou precisando de meias. Do nada. Temos uma planta em casa agora. Temos um mascote. Um mascote, vamos dar um nome pra ele depois. 18 dólares uma plantinha. E já falei e repito, essa franga que a gente sempre leva. 9,24 o quilo. Só que vem 4 quilos. Então dá 37 dólares. Pronto, podemos ir embora. Vamos levar um ovo pra não ter que voltar tão cedo? Compras do Costco, check. Agora o Costco vai tirar o nosso dinheiro. Pegamos uma planta, frango, ovos, meia. E agora vamos comprar uma pizza. Pizza na mão, bora pra casa correr. With you the sun is shining 24/7. Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you. Ooh, you catch me like a leaf falling from a tree. If I be a shooting star, you make a wish. No, I don't fake this kind of feeling, never felt so real. My heart is on the table, cause you're my everything. I do, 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 I wanna marry you. Cause when you're around, I know it's true, the way you make me feel. E aí a geladeira tem aquela mágica, né? Que a gente gasta 200 dólares e ainda tá vazia. Olha isso aqui, Brasil! E hoje tá sendo o dia mais aleatório possível. Tem sol, aí fecha, já vem neblina, aí tá nevando, mas também tá sol. Se tem uma cidade que é bipolar, essa cidade é Calgary. Então pronto, em casa estou com todas as listinhas aqui. Foi coisa hoje no mercado, hein? Mas tudo bem. O objetivo do vídeo era sobreviver uma semana com 100 dólares. E no vídeo de hoje a gente vai sobreviver duas semanas com 200 dólares. No primeiro mercado que a gente foi, vocês acompanharam, a gente comprou muita coisa. Deu 96 dólares. Só que nesse mercado a gente não tinha nem comprado nem frango, nem ovos. Aí a gente foi no Costco. Compramos 8 quilos de frango e 30 ovos. Ou seja, para duas pessoas, isso aí vai durar no mínimo duas semanas. Mas só essa brincadeirinha aí no Costco deu 85 dólares. Então, somando os dois mercados que a gente foi hoje, a gente fechou em 180 dólares. E vamos ficar aí duas semanas tranquilos, com muita comida em casa. Lembrando que a gente comprou coisa que a gente não compra sempre, por exemplo, que eu estou vendo bem aqui. Sabão de roupas, né? Não sei nem como é que é o nome, porque você acredita que em inglês se chama detergente pra lavar roupa, confunde muito a cabeça do brasileiro, né? Mas foi isso, ó. A gente não fez 100 dólares essa semana, mas a gente fez 200 e vai ficar no mínimo duas semanas. Então acho que tá bem dentro do desafio. Eu espero que eu tenha ajudado vocês com o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar a gente pra ir no mercado. Se vocês tiverem mais alguma ideia de vídeo que quiserem que eu faça, comentem aqui embaixo, deixa o like, se inscreve aí no canal, porque tá vindo dois vídeos por semana por aqui. E também me segue lá no Instagram pra não perder nada. Um beijo e eu vejo vocês no próximo vídeo.